está chegando aqui em Ente, nessa igreja bem antiga. Ente é a terceira cidade da Bélgica, com quantidade de habitantes. Ela fica depois de Bruxelas e depois da Antuérpia. Bonito também, né? É uma cidade medieval, só que é uma cidade que funciona, não é só turismo, é uma cidade de verdade. Aqui, ó, é um mercado de rua. E olha esse bebedouro aqui. A gente enche a garrafa, mas a gente ficou com um pouco de medo. Não sei se é pra isso. A gente desistiu. E aqui, ó, tem uma barraquinha de fruta ali atrás. Aqui tem uma lojinha, barraquinha, na verdade, de flor. Tem coisa de antiguidade também. Nossa, deve ser tipo roupa usada, eu acho. Não sei, não sei. E aqui também, ó, tem o rio e as pessoas fazem passeio de barquinho. E acho que tem barquinho de turista igual lá. Olha que bonitinho aqui. Nossa, e a casa fica direto aqui. Olha aquela porta ali, ó. Dá direto no. Aqui, ó. Aqui é o rio. Aí aqui do lado do rio tem esse mercado aqui. E olha só como é. Olha que legal. Olha, tem uma passarela assim que a gente anda e ali é mais baixo, com pedrinha. E aqui são as lojas. Olha os presuntos pendurados. Que legal. Que é, Fernanda? Era um frigorífico. Olha ali, olha pendurado aí no teto. É, frigorífico. É que antes não era assim que falava, né? Tipo, onde cortava as carnes, onde cortava os bois. Meio açougue, meio É, frigorífico. e agora, ó, As perninhas as carnes penduradas. penduradas e tal. E aí tem restaurante, tem coisa assim. Legal. Olha o castelinho, quer dizer, nesse caso castelão, né? Com a bandeira da Bélgica aqui. E é um castelo mesmo. Que legal. Daqueles castelos medievais, né? Né, Igor? E aqui é uma praça. E olha o leão segurando o negocinho ali, ó. Vem cá. Aí tem um monte de bar e restaurante em volta, cheio de gente. E aqui o leãozinho segurando uma bandeira. E aqui é o castelo. Olha o castelo aqui, agora a gente vai entrar nele. Olha que legal. Vamos ver o que rola ali dentro. Janelinhas. Esse é bem, não sei que palavra, bem medieval. A gente não entrou no castelo porque é tipo um museu. E aí é 10 euros para entrar cada um, mas a gente não entrou. Mas a gente descobriu, esse castelo é de 1100. 1168 ele começou a ser construído. Dá para ter noção disso? 1168. Olha que lindo aqui por esse ângulo. Aqui é o rio. E aqui é o castelo. Olha que bonito que a gente está aqui em Ghent. Aqui é o rio e é onde as pessoas sentam para beber cerveja na margem do rio. Olha quantas pessoas ali. E olha os patinhos. Os patinhos daqui da Bélgica são os mais felizes. Olha o barquinho passando no rio. Olha aqui bastante casinha desse estilo alemão, holandês. E a ponte ali no fim. Tá muito lindo essa ponte. Os gringos atrapalhando meu vídeo. Olha que bonitinho. Vamos ver se eu consegui filmar ele.
é uma bicicletinha de madeira. Ah, ele tá de shortinho. E não tem roda, não tem pedal. E ele vai andando em vez de pedalar. Olha que coisa mais fofa. E ele é muito pequenininho, muito novinho. Olha que lindinho aqui essa ponte. E aqui tem um restaurante com escampos. A gente já descobriu o que é escampos. Camarão. E vamos lá, vamos subir a ponte. Passar pro outro lado do rio. Olha essas luminárias. A gente tá subindo aqui pra passar essa ponte, que é uma das pontes mais famosas porque ela é toda antigona. Ah, assim. É? E aí a gente vai. Essa daqui é a igreja de São Michel. E a gente vai pra lá, pro outro lado do rio, que vai ter a igreja de São Nicolas, que é aquela ali. Pra cima da igreja de São Nicolas, tem um lugar que eu anotei aqui o endereço pra gente comer... Oi, foi. Comer alguma coisa lá. Então vamos lá, partiu, vamos lá. Comer. Vamos dar uma fumadinha no rio, né, antes. Olha quem tá dirigindo hoje na Europa. Olha a BMW Bélgica. Dela. É, de BMW. Se achando, hein? Se achando não, morrer, se cagando. E agora a gente já. Olha o tamanico, gente, da criança de bicicleta e a mãe. A gente tá voltando aqui, pra Bruxelas. Com outro bebê. Porque a gente não conseguiu comer o waffle aqui. Tá. Então a gente vai voltar pra lá e vai tentar comer lá. Não sei se vai ser hoje, se vai ficar pra amanhã. E agora partiu Bruxelas. Ah, a gente vai comer moles hoje. Vai ser é aquela conchinha preta, oval, que no Brasil chama marisco. A gente vai tentar comer hoje aqui, que é tradicional daqui, tem em todos os lugares. Vamos ver se a gente vai conseguir.